caminhando à meia-noite pelas ruas procurando algum motivo pra viver. Mas a noite proporciona coisas que não interessam e a insônia quer prevalecer. Estive planejando um homicídio, um suicídio, alguma coisa sem devolução. Mas a noite tá repleta de beleza dessas luzes que iluminam a população. Proporciona coisas que não interessam e a insônia quer prevalecer. Estive caminhando à meia-noite pelas ruas procurando algum motivo pra viver. Mas a noite proporciona coisas que não interessam e a insônia quer prevalecer. Proporciona coisas que não interessam e a insônia quer prevalecer.